Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite e boa madrugada para vocês que me assistem aqui no YouTube Brasil e no restante do mundo afora. Meu nome é Rony Von, este é o canal Sertec. Sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no nosso canal. E nesta oportunidade nós vamos fazer uma live aí, uma live meio que de surpresa. Eu acabo não programando, porque sempre que eu programo, acontece alguma coisa que me impede de entrar aqui ao vivo e quase que eu não consigo entrar aqui devido a alguns afazeres e eu nem percebi a bagunça que está atrás aqui do meu cenário, né? Eu fiz tudo meio que na pressa aqui, porque o tempo está um tanto quanto corrido. Mas que bom que já tem um monte de gente aqui, assistindo, isso é muito bom. Muito obrigado pela audiência de vocês. Se não for pedido mais, deixa o like aí, é muito importante para ajudar aí na divulgação. E pessoal, eu gostaria de dar um aviso aqui muito importante. Eu acredito que para a grande maioria dos inscritos aqui do meu canal, né, que foi o lançamento do curso de eletrônica completo do meu amigo e parceiro André Luiz, mais conhecido como André Cisp por vocês. E pessoal, foi um lançamento assim com chave de ouro, né, por assim dizer. Está sendo um dos cursos mais vendidos já no seu lançamento e eu fiquei muito feliz por essa realização do meu amigo André. E não poderia deixar de falar aqui com vocês sobre este lançamento. Vez por outra, alguém me questiona aqui nos comentários dos meus vídeos. Às vezes as pessoas me enviam e-mails, né, e me questionam também nas minhas outras redes sociais, me perguntando: Rony Von, o que você estudou para ter tanto conhecimento? E às vezes eu fico analisando estas perguntas, né, e fico pensando, mas rapaz, eu não tenho tanto conhecimento assim, né? Por que será que as pessoas pensam que eu tenho todo esse conhecimento? Mas enfim, eu me considero, pessoal, um autodidata. Para quem não sabe, um autodidata é aquela pessoa que aprende sozinho. Eu me sinto orgulhoso de dizer que sou autodidata, que consegui aprender boa parte do conhecimento que eu tenho. Eu adquiri estudando por conta própria, estudando sozinho. Como vocês podem ver aqui, ó, né? Isso aqui são tudo livros. Eu tenho outros livros aqui e umas caixas aqui em cima. Tudo que eu aprendi, eu devo a essa quantidade de livros que eu tenho para consulta e estudo e outros livros que eu tenho guardado. E vários cursos online que eu fiz e também outros cursos em escolas presenciais. Eu já mostrei para vocês aqui alguns dos meus certificados. Eu tenho aqui na parede, aqui logo de frente. Eu fiz questão de colocar os meus certificados na frente da parede onde eu estou aqui, para todas as vezes que eu sentar aqui nessa cadeira, olhar para esse certificado e me sentir mais orgulhoso ainda de poder ter investido tempo e dinheiro em conhecimento. Pessoal, é uma das coisas que nós vamos levar para a nossa vida é conhecimento adquirido. E uma coisa que eu quero dizer aqui logo no início: não pense você que você vai estar fazendo mau investimento usando o seu dinheiro em um curso, em aprendizado, em um livro, né? Infelizmente, os brasileiros não têm aquela cultura de gostar de leitura, de comprar livros, de estudar, de ler, né? Mas, vez por outra, eu tento aqui no meu canal levar as pessoas a adotarem esse hábito, o hábito da leitura, gostarem de estudar, se profissionalizarem, se prepararem, investirem em sua carreira. E o meu amigo André Cisp, na data de ontem, lançou o seu mais novo curso de eletrônica completo. E nesse curso, pessoal, esse curso vai ser destinado para diversos públicos. Para o maker, né? Para o robista, é aquele cara que já tem uma noção de eletrônica e faz as coisas por si só, um autodidata. Este curso vai servir para os iniciantes, para aquelas pessoas que estão começando agora, que não tem tanto conhecimento assim,
e vai servir também para o técnico experiente que já tem boas horas de bancada, né? E como eu vinha falando, pessoal, investir em conhecimento é muito importante mesmo, né? Eu me sinto orgulhoso de ter gastado todo esse dinheiro e ter dedicado todo esse tempo a aprender as coisas que sei. E como eu havia falado, que as pessoas ficam me perguntando, né? Como que eu adquiri tanto conhecimento? E eu não acho que eu tenho tanto conhecimento assim. Eu acho que as pessoas não sei, né? Eu não acho que eu tenho conhecimento. Tem muitas outras pessoas que têm um conhecimento extremamente superior ao meu, né? Eu acho que eu estou iniciando ainda. Eu sou um iniciante em eletrônica. Porque, como já falei em outras oportunidades, você nunca aprende tudo em eletrônica. E principalmente nos dias atuais, que as coisas se modernizam com muita rapidez, com muita facilidade, tudo está se modernizando, né? A cada dia que passa, é lançado um produto novo, um componente novo, um processo novo, enfim, né? A eletrônica, a informática, a tecnologia avança velozmente dia após dia. E eu confesso para vocês, pessoal, que quando eu iniciei nesse universo da tecnologia, da eletrônica, lá em 2008, mais ou menos, foi quando eu iniciei de verdade, né, seriamente, não tinha as facilidades de hoje, né, como, por exemplo, um curso como esse do nosso amigo André Cispe. Naquela época, para você aprender, você não existia internet para facilitar, né? Ou você lia todos os livros, né, que se tinha disponível, e na sua grande maioria, né, os livros, os melhores livros, eram livros em inglês. Quem é da antiga aí sabe do que eu estou falando. Quando esses livros eram traduzidos para o português, eles custavam muito caro. Então, para você investir em eletrônica, informática e tecnologia, naquela época, você tinha que ter muita grana para adquirir esse livro, e na maioria das vezes você precisava saber ler inglês, né? Mas as coisas foram se facilitando, os livros foram sendo traduzidos para o português com mais facilidade, né? Foi quando a internet começou a popularizar esses conteúdos, né? E começou a surgir alguns cursos aqui ou ali, mas bem timidamente. Para você aprender eletrônica de fato, né, você precisava frequentar um curso do Senai de eletrônica, né? Aí tinha aqueles módulos de eletrônica analógica e eletrônica digital, né? Você ia para lá e aprendia. Mas muitas das vezes, frequentar esses cursos do Senai era muito difícil, porque são cursos extremamente caros. São muito bons, mas são muito caros, né? Aí foi quando a internet foi popularizando e foi democratizando o conteúdo e o aprendizado, enfim, foi quando começaram a surgir esses cursos, os canais do YouTube. Daí ficou mais fácil, né, da pessoa aprender. Se naquela época tivesse um curso como esse do André Cispe de eletrônica geral, nossa, era muito fácil, né? Porque, como eu já falei, esse curso aí vai servir para diversos níveis de estudantes, né? E você pode até perguntar: mas, Ronivon, eu não sei nada de eletrônica. Esse curso serve para mim? Serve para você, né? Porque esse curso, pessoal, ele vai abordar desde os primórdios, né? Pelo que eu andei vendo aqui, já andei olhando no curso, são mais de 100 videoaulas. Vejam só vocês, o curso é extremamente completo. 100 videoaulas, mais de 100 videoaulas, são mais de 40 horas de curso. Então você vai ter aí uma grade de curso para você aprender tudo. Componentes, você vai aprender qual o defeito que dá no componente dentro do circuito, o que é que o componente faz dentro do circuito, para que você saiba identificar quando aquele determinado circuito dá um defeito, dá uma falha, né? Porque, vejam só, pessoal, na minha concepção, que trabalho com isso já há muito tempo, você olhar para um componente como esse, quem não sabe, isso aqui é uma placa-mãe. Você olhar para um componente como esse, né?
e ver diversas coisas aqui e não saber identificar, né? Você olha assim, mas não sabe identificar o que é que tem aqui, né? Eu acho que isso é muito frustrante, né? E muito mais quando você, quando isso dá problema e você não sabe consertar, não é verdade? Mas com esse curso, você vai ter essa oportunidade de conhecer todos esses componentes que compõem, né, que fazem os circuitos eletrônicos, saber identificar qual é a função de cada componente no circuito, saber substituir. As pessoas que estão ministrando esse curso são pessoas capacitadas, né? O nosso amigo Ademilson, o nosso amigo Daniel e o nosso amigo André Luiz, né, mais conhecido como André Cisp. Lembrando, né, que o link para vocês conhecerem o curso está aqui na descrição dessa live. Eu também deixei aqui, logo no início dos comentários do chat aqui, também tem um link para vocês ir lá e darem uma conhecida. Muitas pessoas aí, eu vejo muitas pessoas reclamando da crise. De fato, né, o nosso país, de alguns anos para cá, entrou em uma crise profunda, e do jeito que anda a configuração da política, né, e a configuração da economia do nosso país, eu acredito que essa crise vá se perdurar por algum tempo ainda, né? E muitas pessoas ficam reclamando. De fato, não está fácil para ninguém, né, ganhar dinheiro nesses últimos dias com essa crise que se encontra aí. Mas, pessoal, se a gente ficar só reclamando que está tendo crise, ah, não, está tendo crise, é crise, é crise, realmente a crise vai pegar. Mas se a gente conseguir investir em alguma coisa que nos faça sair da crise, tudo vai ser diferente. É por isso que eu quis trazer essa live aqui e apresentar esse curso para vocês, para que vocês se despertem, né? Que alguma coisa pode ser feita para que você saia dessa crise. Eletrônica, pessoal, é, digamos assim, da tecnologia, é a ciência mãe que vai lhe permitir adquirir conhecimentos para você consertar tudo que é eletrônico, né? É certo que determinados componentes você precisa de alguns macetes específicos, mas a eletrônica é a base para você fazer a manutenção em qualquer outro componente. Outro dia desse aqui, um colega me perguntou que curso ele deveria fazer para consertar drones, né? Para quem não sabe, o comércio de drones está crescendo a cada dia que passa, principalmente os drones da DJI. Para quem não sabe, DJI é uma, no momento, é a maior fabricante de drones do mundo, né? E os drones da DJI estão espalhados por todo mundo. E aqui no Brasil não seria diferente. A quantidade de usuários, de donos de drones da DJI e também de outras fabricantes aqui no Brasil é absurdo. São muito. E olha que são produtos caros, né? Mas mesmo assim, são muitas pessoas que têm esse produto. E para consertar esse tipo de produto, você precisa ter conhecimento de eletrônica, né? Porque com o conhecimento que você vai adquirir fazendo um curso como esse do nosso amigo André Cisp, você vai ter experiência suficiente para identificar no circuito da placa-mãe do drone e dos outros circuitos que compõem a eletrônica do drone. Você vai ter conhecimento necessário para identificar o defeito e fazer o reparo. Por isso que um curso como esse é muito importante. E não só de drones. O drones é só um exemplo, né? Para aquelas pessoas que querem abrir uma assistência técnica especializada em smartphones, além desse curso de eletrônica que você deve fazer, que você deve investir dinheiro em um curso como esse, né? Além desse curso, também o nosso amigo André tem um curso focado exclusivamente em smartphones. Depois eu vou colocar o link aí para vocês darem uma olhada. E, pessoal, além de você poder fazer reparos em drones, fazer reparos em smartphones, você também pode fazer reparos
em aparelhos de TV. Às vezes eu passo por aqui, na minha região, eu moro no interior do meu estado. É uma região humilde, né? Às vezes eu passo assim pelas ruas de alguns bairros mais humildes do que o bairro que eu moro, né? E eu olho que praticamente todo mundo tem uma TV dessas TV modernas, né? De LCD, essas TV de LED. Praticamente todo mundo tem. E eu acho incrível, né? Porque quando você olha para a casa da pessoa, a estrutura da casa, né? É uma estrutura bem humilde. É uma casa bem humilde, mas geralmente aqui no lugar onde eu moro, né? A violência não é tanta. E as pessoas costumam deixar a porta aberta assim, e às vezes você passa e dá para ver o que é que a pessoa tem dentro de casa, né? Aí você vê que a pessoa tem uma TV, dessa TV moderna. E isso não é só em uma única casa, em praticamente todos os domicílios atualmente você encontra, você sabe que as pessoas têm esse tipo de TV. E esse tipo de TV, que é uma TV moderna, também dá problema, né? E aqui na minha cidade tem duas ou três pessoas que fazem esse serviço, e na sua grande maioria, eles não são especialistas, os caras são aventureiros, os caras não têm. Eu já estive andando nessas assistências e percebi que os caras não têm conhecimento de fato para fazer um serviço de um especialista, né? Adquirindo um curso como esse, investindo em uma carreira como essa, você vai estar habilitado também a fazer esse tipo de reparo. Então, pessoal, essa dica é uma dica de ouro, né? Você pode ficar reclamando o quanto quiser da crise, mas existem oportunidades para você se qualificar, né? E não sofrer com a crise. Só sofre com a crise quem não tem qualificação profissional. Só sofre com a crise quem não quer investir em qualificação. Ou aquelas pessoas que pensam que investir em qualificação é perca de tempo, né? Essas pessoas, sim, vão reclamar da crise. Mas as pessoas que sabem que investir em conhecimento, investir em uma carreira como essa, é algo lucrativo, nunca terão crise na vida, né? Como eu falei, as pessoas podem não ter outras coisas, mas as pessoas têm uma TV para assistir. As pessoas gostam de assistir novela, diferentemente de mim. Se dependesse de mim, os atores da Globo estavam morrendo de fome, porque eu não assisto TV, pessoal. Eu tenho 37 anos. Fazem mais ou menos uns 17 anos, uns 15 anos que eu não assisto TV. Só para vocês terem uma ideia, né? Eu não assisto TV aberta. Eu até tenho TV aqui em casa, mas eu não assisto. Quando eu tenho tempo, eu assisto alguma série no Netflix, né? Mas a grande maioria da massa, elas têm TV, e quando essa TV quebra, né, elas fazem de tudo para consertar. A mesma coisa são os usuários de smartphones, né? Quem você conhece que não tem um smartphone? Pense agora aí. Quem você conhece que não tem um smartphone? Quem? Né? Praticamente todos os meus amigos têm smartphone. Praticamente todos eles. Eu não conheço ninguém do meu círculo de amizade que não tenha smartphones, né? Acho que tem alguém me chamando aqui. Segura aí. Deixa eu ver quem é que tá me chamando aqui. Mas enfim, como eu vinha dizendo, pessoal, a gente pode muito bem vencer a crise investindo em conhecimento. Saiba que você nunca estará perdendo dinheiro comprando um livro, comprando um curso, mesmo que esse curso seja online, seja em uma escola física, né? Que você seja um curso presencial, que você se desloque para a escola todo dia. Saiba que você estará investindo na sua carreira, né? E uma das vantagens de você fazer um curso online é porque você vai definir, você vai ter flexibilidade, né? Flexibilidade é uma palavra muito boa. Pode ser que você não tenha tempo de estudar de manhã, você pode estudar à tarde. Quem sabe você não deu tempo de estudar nem de manhã nem à tarde, você pode estudar à noite. Pode ser que você não teve tempo de estudar de manhã, à tarde e à noite, você pode estudar na madrugada, né? O bom de cursos online, que além de você aprender de fato,
porque todas as pessoas que já fizeram qualquer um desses cursos online sabe como dá para você aprender de fato, né? Não é, ninguém aprende. Aprende sim, né? Aprende sim. Aí você tem toda essa flexibilidade, né? Porque, e outra, o conteúdo lá é vitalício. Ele não tem tempo para expirar. Uma vez que você adquirir o curso, ele vai estar lá, né, por tempo indeterminado para você concluir o curso. E se não me engano também, o nosso amigo André Cispe, ele fornece certificado, o que é mais interessante. Lembrando que o link para vocês conhecerem o curso está aqui na descrição dessa live, está também logo no início, aqui do chat, aqui dessa live. Por isso que eu estou recomendando esse curso, porque ele vai do básico ao avançado, né? Você não vai ficar perdido no meio do caminho. São mais de 100 videoaulas, Link na descrição e aqui no início do chat da live. São mais de 100 videoaulas, mais de 40 horas de aula, 40 horas, é muita coisa, meu amigo. Vai do básico ao avançado, né? Não tem como você não aprender, só se você for preguiçoso, só se você comprar o curso só por comprar e deixar para lá e não estudar. Mas se você adquirir o curso, investir em conhecimento, né, e se dedicar ao estudo, eu tenho certeza que você vai aprender e vai ganhar dinheiro com isso. Quem mais? Vamos continuar a live. Foi porque eu saí, né? Foi porque eu saí. O cara vazou. É ao vivo mesmo. Ai, meu Deus do céu. Pessoal, comigo não tem isso não, né? Eu tive que sair e sair. Eu não ia parar a live do nada, né? Foi bom que eu acabei recebendo aqui um produto bacana, né? O Alisson, o Alisson Redfield tá dizendo: faz isso não, mano. Tu sai e deixa esses meliantes sozinhos na tua live. Cuidado pra não sumir tuas peças. Esses caras, esses inscritos são muito bons. Ah, é verdade. Live unbox, verdade. Live unbox. Ai, ai, ai. Esses meus inscritos são tudo de bom, cara. Tudo de bom. Vamos lá. Quem mais tá falando aqui? O Wellington Lopes. Qualificação profissional nos dias de hoje faz-se mais do que necessário. Boa dica, meu querido. Quem mais? Ao vivo é outra coisa. Verdade. Boa tarde, Rony. E esses filtros aí? Muito da hora, rapaz. Muito da hora. Eu gostei, viu? Gostei. Logo mais vai ter videozinho aqui no canal. Rodrigo Silva. Rony Von, ainda dá para ganhar grana com consertos em computador, mesmo com o avanço dos smartphones? Veja bem, essa sua pergunta é bem interessante. É bem interessante. Por tudo que eu ando vendo hoje em dia, né? Se você morar em uma capital como São Paulo, e se você fizer um bom trabalho de marketing, você pode ganhar muita grana montando computadores para jogos, né? Máquinas high-end, né? Porque existe público para esse tipo de produto, né? Que é aquele público mais exigente, é aquele público que tem um poder aquisitivo maior. E sim, existe público, existe mercado para esse tipo de serviço. E se você tiver a sorte de pegar algum contrato com empresas de call center, né? Que 90% das empresas de call center atualmente ainda usam computadores para os processos de call center, né? E para que você consiga pegar esse tipo de serviço, o bom seria
que você, que as pessoas que querem entrar de cabeça nesse ramo, eles sejam pelo menos, eles tenham pelo menos o MEI, né? Que sejam microempreendedor individual. Porque com o MEI, você vai ter o CNPJ, que é o requisito necessário para você prestar esse tipo de serviço legalmente. Porque se você for prestar serviço para uma empresa, você só vai poder prestar esse serviço se você for pessoa jurídica. Como pessoa física, você pode até encontrar um bico aqui e ali, mas para fazer um serviço, né, certinho para uma empresa, você precisa ser pessoa jurídica. Então, procure o Sebrae e faça o seu MEI, né? Seja um microempreendedor individual, para que você tenha CNPJ e, se não me engano, parece que também tem, que você tem direito à inscrição estadual para poder fazer compra e revenda, né? Então, atente-se a isso, né? Mas, infelizmente, atualmente, os smartphones, eles tomaram conta do mercado, isso é verdade. Ainda existe muito computador, você vai sim fazer muita manutenção em computadores, mas não vai ser com aquela frequência que se fazia há 8 anos atrás, mais ou menos, né? Há 8 anos atrás, a frequência era bem maior. Hoje, a frequência já não é tão grande assim, né? Eu conheço muitas pessoas que deixaram de usar computador e agora usam smartphones, né? Outra coisa também que ainda há muita procura e você pode fazer muita manutenção é em notebooks, né? Preste muita atenção nisso também. Não foque exclusivamente em desktops. Não foque. Eu tenho aquele seguinte pensamento, que a gente não deve focar único e exclusivamente em um segmento. E principalmente para quem quer entrar no ramo de eletrônica, você não deve focar único e exclusivamente em um segmento. Você deve ampliar o seu leque de conhecimento, o seu leque de aprendizado, para que você não fique estacionado dependendo único e exclusivamente de um tipo de produto para fazer manutenção, né? Por isso que esse curso de manutenção geral, ele é bom. É porque você vai do básico ao avançado e vai conseguir adquirir todas as competências para fazer manutenção nesse tipo de componente, né? Você vai fazer manutenção em desk, em note, em smartphones, enfim, né? É muito interessante o que ele falou aqui. O Fabrício Bezerra, as suas dicas são excelentes. Obrigado. O nosso amigo Fabrício, cadê? Ele diz aqui, o Rodrigo Silva, ô Nivon, qual livro de eletrônica você indica para quem está começando? Olha só, eu tenho alguns livros de eletrônica aqui, eu tenho outros ali, né? Um livro bom para quem está iniciando, infelizmente esse livro não está mais disponível para venda, o livro do Gabriel Torres, Eletrônica para Autodidatas, Estudantes e Técnicos, mas tem também aquele outro livro do... Deixa eu ver aqui o autor. Eu tô para adquirir esse livro, né? Já andei lendo algumas coisas, mas eu quero o livro impresso para ter em mãos. Deixa eu ver aqui o livro para vocês. Um livro muito bacana. Olha. Tem aquele livro A Arte da Eletrônica, que é um livro excelente, né? É tanto recomendado para engenheiros, para técnicos também e iniciantes, o cara dá para aprender muita coisa com esse livro. Outro livro também que é recomendado é o livro do Alberto Malvino, Eletrônica. São dois livros, Eletrônica Volume 1 e Eletrônica Volume 2. Eu vou colocar aí os nomes dos autores para vocês darem uma pesquisada, né? Vou colocar aqui, ó, no chat, né? Para quem quiser adquirir, você pesquisa por esses nomes aí, ó.
Aí. Eletrônica para Autodidatas, Estudantes e Técnicos, do Gabriel Torres. Você pode encontrar esse livro em sebos, mas eu acredito que se você pesquisar na internet ainda dá para encontrar para comprar. Aí tem Eletrônicas para Makers, né? Que também é outro livro bastante interessante. Eu tenho ele aqui também. Para quem está iniciando, esse livro aqui é muito bom. Eu já apresentei um projeto que eu fiz com o auxílio desse livro aqui no canal. Dê uma olhada, eu tenho mostrando esse livro aqui no canal. O outro livro aí, né? É Eletrônica Volume 1 e Eletrônica Volume 2, né? Do Albert Malvino. É um senhor livro, né? E também o Eletrônica, A Arte da Eletrônica, né? Que é outro livro muito bom. Não são livros baratos, infelizmente. Livros no Brasil é muito caro, mas vale cada centavo. Vale cada centavo. Coloquem uma coisa na cabeça de vocês, de uma vez por todas. Investir em conhecimento não é caro. Investir em conhecimento não é caro. Você não vai tomar prejuízos investindo em conhecimento. Vão por mim. Se você, sei lá, você investe R$150 em um livro, né? Saiba que é um investimento. Você não está gastando dinheiro com um livro. E se esse livro for técnico, mais ainda. Coloque isso na sua mente. Eu não estou gastando, eu estou investindo. Ah, mas esse curso é caro. Não é caro, meu amigo. Isso é um investimento. Para que você não reclame da crise. É um investimento. Ah, mas o livro é R$100. Não é caro, meu amigo. Isso é um investimento. Isso é um investimento. E investir em cursos, investir em boas leituras de livros técnicos, é que vai fazer de você um profissional diferenciado. Quando você estuda, quando você se especializa em cursos, lendo livros, pesquisando, varando a noite estudando. Ontem eu fui dormir 2 da manhã. E eu só dormi 2 da manhã porque faltou energia. Porque se não tivesse faltado, eu tinha esticado mais um pouquinho. Mas o que era que eu estava fazendo? Eu estava estudando. Eu estava lendo. Porque aquele tipo de coisa, em eletrônica, em tecnologia, você não pode se dar ao luxo de parar de estudar. Você não se dá ao luxo de parar de estudar. Não é como outras coisas. Ah, não. Eu já sei soldar aqui um componente, tá bom. Não. Você estuda todos os dias. E o ótimo profissional é aquele que está sempre se reciclando. Você pode até estar assistindo essa live aqui, e você pode dizer, ah, Ronivão, mas eu já sou um técnico experiente. Eu já tenho 10 anos de bancada. Mas eu tenho certeza que num curso como esse, você vai aprender alguma coisa nova. Uma técnica que você não sabia, uma técnica que você tinha dificuldade de desenvolver, né? Porque além de todas as coisas relacionadas à eletrônica que vocês vão aprender nesse curso, vocês também vão aprender a soldar. Vocês vão aprender novas técnicas de soldagem. Pessoal, é um investimento. Tudo que você usar para crescer profissionalmente, nunca encare como um gasto, e sim como investimento. E essa é a dica. Para que a crise não te aperte, para que você não fique reclamando da crise, o meu conselho é que você invista em conhecimento. E principalmente se você mora aí no interior. Né? Em praticamente em todos os interiores são poucos especialistas em determinadas áreas de tecnologia e eletrônica, né? E, geralmente sempre tem aquele cara, o único cara que faz o serviço, e você pode ser o outro cara que também faz serviço e presta um bom serviço. Agora, para isso você precisa adquirir conhecimento, precisa se especializar, né, para não ser passado para trás e ser um profissional de referência. Já pensou? Quando as pessoas pensarem em um profissional, em um técnico eletrônico, as pessoas pensarem em você, porque de fato
você é um profissional experiente? Então, pessoal, invista, né? De uma vez por todas, tire da sua cabeça que você está gastando dinheiro com livro, que você está gastando dinheiro com curso. Você não está gastando, você está investindo. Esse é o meu recado para vocês, né? Nós estamos chegando aí a mais ou menos uma hora de live. Eu quero agradecer aí a galera. Tem um monte de gente aqui falando. O Rodrigo Silva faz outra pergunta aqui bastante interessante. Ele pergunta o seguinte: Ronivon, qual sua opinião sobre automação comercial, que está em crescimento? Vale a pena fazer um curso na área? Sim, vale muito a pena. Investir tanto em automação comercial como residencial também, né? Nos interiores nem tanto, mas nas grandes capitais as pessoas estão investindo, as pessoas querem as suas casas inteligentes, né? E quem faz com que as casas se tornem inteligentes, de fato, é a automação, né? É outra área que também requer a nossa atenção. E uma coisa também que eu aconselho para vocês é que vocês conheçam, né, os produtos que englobam essa questão de automação. No caso, os microcontroladores, como por exemplo Arduino e variantes, né? Arduino, Raspberry Pi, né? Que são micro computadores, por assim dizer, né? É muito interessante e vale sim a pena estudar também. Então, pessoal, era esse o recado que eu queria falar para vocês, lembrando os links para que vocês conheçam o curso de eletrônica, né, que vai do básico ao avançado, está aqui na descrição. E também, para as pessoas que participaram ao vivo aqui da live, o link está aqui no topo do chat, né? Clica lá, cadastre o seu e-mail e receba. Aí você vai ter direito, se não me engano, são 4 aulas gratuitas para vocês testarem o curso, para ver se de fato vale a pena todo o conhecimento que está passando, né? Depois vocês decidem se de fato querem fazer esse investimento. Mas de uma vez por todas, tirem da cabeça de vocês que vocês estão gastando. Vocês não estão gastando, vocês estão investindo na carreira de vocês, tá bom? Um forte abraço. Eu pretendo fazer um vídeo mais organizado sobre esse assunto. Eu vou postar essa semana ainda, mas eu não poderia deixar de passar em branco essa informação do curso que foi lançado ontem. Muito obrigado aí pela atenção de vocês. Um forte abraço. O meu amigo Rodrigo Silva tá pedindo aqui: manda um salve pro filho dele, Ramon. Acho que deve ser aqui pro filho dele, né? Não sei. Um salve aí para Ramon. E um abraço a todos. Fiquem todos com Deus, pessoal. Vamos investir na nossa carreira profissional para que a crise não nos abata. Tudo bem? Um forte abraço aí, um beijo no coração de vocês e até um próximo vídeo aqui no nosso canal. Tchau, pessoal!